Dynamite errou o cálculo do arremesso dele e lançou o colega bem longe do alvo. Isso dá a Demo Derby e ao Mega Rex uma chance de alcançar a vitória. Nossa, que loucura! Quem diria que um plano perfeito teria imperfeições, né? Amigo, espera! Talvez meu novo plano devesse se ouvir mais os outros. Demo Derby! Tiger Shark? Mega Rex! Preciso contar uma coisa super importante sobre o desafio. Talvez seja o conselho mais sério que alguém já recebeu. O que é? O que quer que você faça, não caia na água. Valeu, Tiger Shark. A gente não pretendia fazer isso mesmo. Aqueles tubarões parecem famintos. Ufa!